Boa tarde ou boa noite, família. Tudo beleza aí com vocês? Bora ali na Honda fazer um test drive, né? Na Albatross Honda, fazer um test drive na moto Saara, né? Bora lá, né? Lembrando, família, quem estiver gostando, já vai curtindo, comentando e ó, compartilhando, hein? Bora lá, né? Chegamos já, né, família, em Botuporanga. Bora lá, né? É, família, já estamos chegando aqui já, né? Na o Albatross Honda já. Albatross Honda de Botuporanga. Aí, irmão, beleza? Ó, família, estamos aqui na Albatross Honda em Botuporanga. Ó, bem, ó, tá fazendo um test drive. Olha a bis, que top, ó. Bem, ó, fazer um test drive na moto Saara 300 cilindrada, né? Olha que top. Potência máxima de 24,8 cavalos a 7.500 RPM a gasolina e 25,2 cavalos a 7.500 RPM no etanol, né? Torque máximo 2,70. Pra quem gosta, GF.M a 7.750 RPM na gasolina, 2,74 no etanol, né, família? Transmissão de 6 velocidade, sistema de partida elétrica e com rodas de alumínio e pneus de borracha. Ô, família. Normal, né, família? Vamos ver qual é essa máquina, né?
bora experimentar ela, né? É, ó, freios A, B. Ó, é família, assim, ó. Família. E o quadro de A. Lo, tá mostrando menino, um pouquinho, né, pra vocês o painel. Ficando mais, ó. Ah, ó. Leve, né? A moto. Trip A normal, trip B. Total. Quantos quilômetros ela tá? Ao esse daqui. Esse aqui. Quilômetro por hora é a velocidade que as pessoas costumam ou andar nela, família. Então aí desde ela aparece no painel, ó. É o diferencial. Triplo B. Você que acredita no amor do teu braço e canta a frase bonita. A 12.8, 12.9, família. É a voltagem da bateria. Beleza? E nessa. A média dela de combustível por litro tá na faixa, ó, de 23.9, ó. E ó, bora lá pro test drive, né? Olha que loucura, irmão. Olha, família, ó. E o diferencial dela tá também, ó, família, no painel dela tem nisso a entrada USB-C para estar carregando os celulares, essas coisas. Oh, aqui eu tô praticamente de ponta de pé, família. Vamos ver. Família, e ó, bora lá, né? Bora testar ela na pista, né? E ó, falando nisso, ó, que top, velho, rapaz. Aí voltando nesse assunto. Essa aí, para-brisa na frente, ajuda bastante a cortar o vento, em família. Você praticamente nem ó, você nem pega vento no do ao peito. Curtinho, hein?
E estou gostando de fazer o test drive dela, né? E ó, bora lá, né? Também cuidado em família, se pegar não vai, não arrisca não, hein. Família, só nisso escutem agora, ó, o barulho da pampa, ó, chegando, vai escutando e vendo, ó, retrovisor colado, ó. Por litro, 5,9. Ó, quilômetro por hora, o aumentou 33. Rodar 24,1. Ó, família, Albatroz Honda Botuporanga. Serviço de óleo, serviço expresso, troca de pneu, lubrificação de corrente e calibração de pneu, ó. Fora as inspeções ainda que ó, nesse eles fazem. Ali é top, hein? Tá de parabéns.
É top, família. E nisso eu gostaria de estar agradecendo a todos, né? Partiu, né, família? Bora pra casa. E isso é isso daí, né? Tá com outra mão? Hã? Tá com outra mão aqui, cara? Não. Tá aí, mão vindo? Aham, é. Ah, é, pra cá, né? Nessa terra aqui ela é naquele terceiro. Verdade. Aham. Tchau, tchau. É foda, né, família? Que tenha a impressão que nisso é mão única, né? Família, e espero que estejam gostando, né? Já vai curtindo, comentando, né? E compartilhando, hein? E já vai já vai escrevendo nos comentários também, família. Beleza? E obrigado a todos, hein, família. E tchau, obrigado e fui.